Tenente Delmont Walker, se apresentando. Aí, Baird, quanto tempo vai ficar escuro aqui? Peraí, escuro? Cadê você? Pra onde você me mandou? Que maravilha. Falha de comunicação. Dave, aparece. Muito bem, consegue pelo menos ver o Dave? Consegue ver ele ou não? Estou vendo, Dave. Beleza. Vamos dar um jeito de energizar esse módulo. Dá pra se apressar? É, as luzes estão com defeito. Iris, abra as portas. É claro, Damon. Que merda, cara! Bem, a gente tinha que iluminar essa caixa, né? Aguenta aí, vamos descer você. Nossa. Conta de novo por que você me tirou da minha linda cama pra isso. Muito bem. Quero aprimorar nossos robôs de segurança para combater o Swarm. Tudo que você fizer, os sensores da sua armadura registrarão. Cara, acha que seus robôs vão conseguir compilar os meus movimentos? Ah, é. Isso mesmo, eu acho. Boa aterrissagem, Berg. Valeu. Bem, precisamos calibrar esses sensores. Apenas sigo dele. Ótimo! Agora continua com ele. Cara, eu daria tudo por um cafezinho agora. Vai ter suas panquecas quando a gente terminar, moleque. Precisa calibrar, moleque. Parecem bons. Dave, prossiga. Muito bem, tenente. Após todas as tarefas, vou atualizar seu contato. Vai lá dar uma olhada. Seu contato, se você não entendeu. Aí, olha. Tô vendo o Dave. Maravilha! Eu adorei. Enfim, ao teclado. Excelente. Iris, traga o próximo módulo. Cuidado, Dave. Bom, o básico pra ter divins em combate é fazer com que usem e entendam o conceito de cobertura, como você. Próximo esconderijo, por favor. Muito bem. Agora vai pro esconderijo do lado. Não? Não tá bom. Faz de novo. Perfeito, conseguimos. Agora cola nessa parede e vai pra esquerda. Finge que tá sob ataque. Piu, piu, piu. Ótimo, dados prontos. Hora de tornar as coisas mais interessantes. Os DBs precisam aprender que os inimigos podem acertar mesmo protegidos. Use o esconderijo pra ficar fora da mira do Dave. Assim ele aprende a se mover como um gear. Tá bom, me pegou. Dave, hora de usar seu laser. Oh, não consegue me achar. Oh, errou? Quer saber? Isso é divertido. Ok. Vamos colocar o módulo numa camuflagem. Proteja-se perto do Dave. Agora passa por cima. Ótimo.
Como se sente, moleque? Como você sabe? Sabe que sim. Iris, ative a trincheira ágil. É claro, Dane. Correr na velocidade máxima e manter a cabeça baixa não é coisa de robôs. Vamos mostrar como é que se faz. Corra com o Dave até a outra ponta, moleque. Iris, contagem regressiva. 3, 2, 1, já. Ótimo, agora corra com o Dave de volta ao início. Iris. 3, 2, 1, já. Muito lento, Dave! Muito bem, bom trabalho. Dados prontos. Escuta, sempre que um deles corre, ele tem um passo característico. Sorte deles. E agora? Eles, prepare o módulo de tiro. Ah, finalmente. O módulo de tiro foi posicionado. Muito bem, pegue um Lancer, arma mais versátil e confiável da CGO. Cara, como não confiar em uma coisa com serra elétrica embutida? Beleza, moleque, mais Guardians, arrebenta o escudo e acaba com eles. Eliminado nativo. Muito bem, agora use a sua mira. Bibis adoram atirar sem mirar, precisamos mudar isso. Eu sei como usar uma arma, Bird. Como é que eu tô, Bird? Gatão, né? Agora vamos tentar atirar sem mirar para acabar com eles enquanto fica protegido. Só um aviso, moleque. Não dá para atirar a cega se não estiver protegido. Registra aí. Pegue uma expressão nas caixas de velocidade. Por algum motivo, os tipis não conseguem recarregar direito. Mostra pra eles como se faz. Ah, perfeito! Deve ter dados consistentes lá. Nada mal, nada mal. Mas vamos ao desafio. Consegue abater um alvo em movimento? Unidade ativa. Tirana, como posso ajudar? Ótimo. Vamos ao treinamento de explosivos. Que tal? Pegue algumas granadas de fragmentação no armário. Certeza que quer de bis arremessando granadas por aí? Já ouviu falar em Swarm? Muito bem. Agora equipa. Iris, traga alguns voluntários pro Tenente Walker explodir. Sim, querido. Damon. Sim, Damon. Finge que não ouviu. Bert, como explodir DBs vai ajudar no treino deles? São velhas unidades em custódia. Eu já ia desmontar eles mesmo. Pega mais granadas se precisar. Agora, acho uma proteção. Beleza, igual quando atira. Mantenha sua cabeça baixa e arremesse a granada às cegas. Tenente Damon Walker, você é classificado como inimigo do estado. Boom! De olhos fechados!
Ótimo! Agora abra os olhos e mire no resto. Se concentra, mira e lança. Não, não, não. Mirando, por favor. Bom te ver, cidadão. Ah, moleque. Por que você não tá mirando? Preciso de dados com mira. O Marcos curte tomate? Com certeza sim. Pegue mais munição e granadas. E volte pro esconderijo. Os de Shepard estão usando tiros de choque. Acaba com eles. Sem problemas. Mira na cabeça, vão cair rapidinho. Rápido é bom, tô morrendo de fome. E tenta misturar um pouco mais as coisas. Só fica só usando o mesmo de sempre. Medidas de segurança desativadas. Modo de regressão iniciado. Abstenha-se imediatamente. Tá bom, tá bom. Eu admito. Isso é bem melhor que cafezinho. Força não letal autorizada. Iniciando recarga. Excelente. Os dados estão bons. Podemos continuar? Claro. Por que não? Ótimo. Agora um breve exercício de primeiros socorros. Iris, traga o paciente. Ele vai se juntar a nós. O que tem de errado? Pra mim ele tá bom. Dave? Que belo dia estamos... Ajuda ele, Del. Você sabe, pela ciência. Já é, deixa comigo. Sua assistência é muito apreciada. Olha, só pra avisar, o próximo vai doer um pouquinho. Do que você tá falando? Dave... Ajuda ele. Damon, isso não faz parte do protocolo de treinamento. Por acaso está se divertindo com o Tenente Walker? Iris! Ignora ela, garoto. Ela deve estar com algum defeito. Cidadão, parece que você precisa de ajuda. Ah, você é um fusão mesmo, Bert. Aí, moleque. Faz um favor e destroça essa unidade de custódia pra mim. Usa a serra do Lancer. Sério? Caramba, mano, que insensível. Se ouviu, moleque? Hora de fazer picadinho. Não se preocupa, vou garantir que ele seja reciclado. Vai com o Dave quando estiver pronto. Pode até ser. Não é mais hora de cafezinho. Esse é o espírito. Iris, iniciar o próximo módulo de treino. Preparando, Dave. Agora pega uma escopeta Nash do armário. Já sei que eu vou adorar isso. Eita, papai. Acaba com esses Shepards. Quanto mais dados de combate próximo, melhor. Veja como se faz, cara. Cuidado com segurança. Nash, perfeito para combate a curta distância, moleque. Pode partir para cima deles. Cuidado com segurança de cidadãos desativados. Cidadão, prepare-se para... Ei, gostou disso? Eu gostei.
unidade operante. Estou aqui para ajudar. E... pronto! Bom trabalho. Ah, Iris, nós vamos precisar de uma limpeza no módulo 7. Bom, preparado para o módulo corpo a corpo? Ah, quando você já nasce pronto, você não precisa ficar pronto. É. Só segue o Dave. Bem-vindo ao módulo de combate corpo a corpo. Primeiro, use sua faca para eliminar o DB desativado. Isso parece meio injusto, mas... ok. Cidadão, prepare-se para a detenção. Enquanto no chão, pega uns dados de finalização. Finalizando com estilo. Impressionante. Exagerado, mas impressionante. Muito bem. A seguir, manobras de combate a curta distância. Vamos lá. Muito bem. Proteja-se atrás do próximo Shepard. E agora dá um puxão. E enfia a faca. Quase sinto pena deles. Ei, o aprendizado vem com o sacrifício. A mesma coisa. Vai para a cobertura oposta ao Shepard, mas desta vez salta para cima dele. Se prepara, salta e derruba ele. E enfia a faca. E acho que eu saquei um padrão. Beleza, vamos ensinar como reagir. Vai pra cobertura. Tá indo pra cima de você. Revida. Excelente, agora acaba com ele. Merda, isso é chacina mecânica, mano. Ah, é mesmo? Bom, que tal a gente pegar uns dados de uma luta justa? Oh, é, Bad, é de mim que a gente tá falando. Você não derrubou o suficiente pra tornar a luta justa. Ah, é? Vamos ver. Se arrume, vamos começar. Iris, iniciar simulação de combate 12. Bem, a simulação de combate 12 não é um desafio à altura de um guia habilidoso como o Tenente Walker. Iris, é por isso que eu te amo. Muito bem, simulação 13. Mais desafiador, resultados melhores. Na pior das hipóteses, o Del vai pro hospital durante uma semana. Peraí, Ospi, como é que é? Ah, você vai ver. Vai lá com o Dave pra começarmos. Diga oi aos seus colegas, moleque. Oi, colegas. Saudações, Tenente. Iris, traga os adversários. Nas próximas unidades virão com tudo. Tenta arranjar dados úteis. Vamos lá, galera! O time Del é foda! Investigando alvos e inimigos. Abstenha-se de qualquer atividade hostil. Contatos hostis avistados. Guarda grave no hardware. A bombardeira alto com força no hospital. Entradora desativada. Desliga. Atacando. Recarregando o armamento. Alvos inimigos detectados. Dano catastrófico detectado. Ativar módulo de defesa. Perfeito. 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 Unidade danificada. Conserto solicitado. Unidade inativa. Plagueando. Vamos lá, de volta à batalha! Potencial alto inimigo avistado. Estamos. É tudo que tem? Porque eu tenho mais pra mostrar. Bom trabalho. Assim que eu aplicar essas melhorias, o Swarm terá uma surpresinha.
Espero que tenha conseguido o que queria. Eu vou comer. Vou analisar os dados em breve. Iris, o que eu faria sem você? Tremo só de pensar, Damon.